Sabe, você não tem o que fazer, minha filha. Não tem o que fazer. Não tem o que, vai lavar roupa, vai fazer algum, costura a caixa do teu marido, a cueca dele. Vai lavar louça. Isso é uma imbecilidade querer mudar esse tipo de coisa. Vamos deixar. A gente tinha que eliminar esses loucos, não dá pra pegar uma metralhadora?